senhor presidente. Esse projeto, do ponto de vista do governo, do ponto de vista da despesa do governo federal, não traz maiores consequências. A não ser algo que me parece inteiramente inadequado, que consta do projeto, que é dar prioridade no programa Minha Casa Minha Vida aos agentes comunitários de saúde. Porque isso contraria a lógica do programa. O programa Minha Casa Minha Vida, a lógica dele é o nível de renda, né? Não a atividade profissional do beneficiário. Então, tem uma emenda nesse sentido, uma emenda supressiva. Uma emenda de redação em relação à matéria previdenciária, creio que não há objeção. Agora, eu pessoalmente, senhor presidente, eu, Aloysio Nunes Ferreira, tenho um compromisso comigo mesmo de não mandar mais despesa para os municípios, sem receita que possa fazer face a elas. De modo que me parece que o pagamento, sendo o pagamento desses agentes responsabilidade do município, penso que essa questão deve ser resolvida no município à luz da legislação vigente, da consolidação da lei do trabalho e das normas emitidas pelo Ministério do Trabalho. Eu, pessoalmente, vou manifestar contrário, mas, evidentemente, o governo que eu represento aqui não tem objeção.